Eu sou Marcelo Ambrosio, aqui direto da Praia da Enseada. O mar continua bravo. É uma ondulação muito forte do sul. Tá dando ressaca na praia. A ondulação da Vila de Sul, ela é muito forte. Praticamente eu estou sem praia aqui, pouca areia. Em dias normais aqui eu andaria tranquilamente, como estava passeando de bicicleta outro dia. Mas hoje, na mesma posição, eu tenho a mais de 1 metro de água. E a maré está subindo muito. A correnteza é muito forte aqui, ó. Mal consigo caminhar. O dia tá bem bonito hoje. Tem poucas nuvens. O sol saiu.
Então, eu sou Marcelo Ambrosio, aqui diretamente da Praia da Enseada.